Dona Maria, atenção, hein, Dona Maria. A senhora troca um hospital público bem equipado por uma dentadura? Sim! Oh, Dona Maria, a senhora trocou um hospital por uma dentadura. Que pena. Trocar voto por pequenos favores pessoais é ruim para você e para milhões de brasileiros. Voto. Não troque, não venda, não negocie. Uma campanha do Ministério Público Federal pelo Voto Consciente.